da vitória sobre a Finlândia por 4-2, da derrota frente à Croácia por 2-1. Aí está o terceiro ensaio, apenas Portugal e Ucrânia a rubricarem três ensaios gerais antes da presença no Euro 2024. Silvio, aí estão os protagonistas no relvado com a Cristiano Ronaldo. Euro 2016 esteve antes do relvado com estas crianças que agora vivem esta experiência única, conduzida pelo CR7, por um dos melhores do mundo. Vai, Flamengo!